Salve, gurizada, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Como vocês viram aí, já estamos no aeroporto, eu e meu pai, ele tá sentado por ali assim, a gente tá esperando para poder embarcar aqui no voo. Agora são umas 6 horas da manhã, a gente pode embarcar às 6h20. Então, gurizada, a gente tá indo nesse vídeo para Califórnia em busca de novos fornecedores aí pro drop e também aproveitar que a gente vai estar lá quando a gente acabar de trabalhar. Também vamos dar uma passada lá nas montanhas para poder fazer um esqui, um snowboard. Então espero que vocês gostem da jornada, eu chamo vocês a hora que a gente chegar. Pelo que eu sei, a gente vai ter que parar em Atlanta ainda, mas a hora que eu chegar eu volto com o vídeo pra vocês. Tamo junto, abraço. Fala, rapaziada, metade do caminho andado já. A gente tá chegando praticamente, falta uma hora e pouco. O avião tá aqui, a gente tá indo aqui pra Ontario, na Califórnia. E é isso aí, gurizada. Ansioso pra chegar, fazer a correria de sempre aí. Vou gravando tudo pra vocês. E olha que da hora lá embaixo. Primeira vez que eu tô vendo, tipo, dessa forma as coisas aqui embaixo, rapaziada. Porque geralmente é tudo plano lá pros lugares que a gente mora, né? Lá pra Flórida, etc. Aqui tem várias montanhas, meu. Olha isso aqui. Lá tem montanha com gelo. Não sei se vai dar pra ver. Mas muito legal. Tem um, aqui embaixo parece meio um deserto isso aqui, tá ligado? Então bem diferente. Mas é isso aí, gurizada. Depois volto com vocês na hora que eu chegar. Valeu! Chegamos finalmente aqui na Califa, gurizada, e agora são 11h30 da manhã. Lá na Flórida são 2h30, se não me engano. São 3 horas de diferença. Então agora é hora de pegar o carro. Volto com vocês assim que eu estiver dentro do carro. Valeu! Fala, gurizada, já aqui dentro do carro agora. Finalmente sem máscara, né? E a gente está indo agora conhecer pessoalmente, né, nosso supplier que vem trabalhando com a gente aí já faz, sei lá, acho que mais de ano. Quase um ano, e a gente tá querendo ir lá conhecer o warehouse, ver como é que é, ver todos os produtos pessoalmente também, dar uma analisada. E gurizada, vocês que também estão buscando fazer drop aqui nos Estados Unidos, né, é uma boa alternativa também dar uma pesquisada aí em alguns fornecedores, sempre tem alguém. A gente veio aqui não só para conhecer esses fornecedores, mas para também ver se a gente acha alguns outros fornecedores locais e conhecer mais outros lugares que a gente já tinha marcado, certo? Então é isso, gurizada, eu vou gravando aí ao longo pra vocês. Tamo junto. Aí, gurizada, chegamos aqui agora e antes de qualquer coisa, precisamos comer. O supplier aqui já foi gente boa demais, ela já pediu comida pra gente. Sabia que a gente tava chegando com fome. Esse é o segundo supplier que eu tô conhecendo aqui nos Estados Unidos pessoalmente, né? O outro supplier era para outras lojas. E eles também nos ofereceram comida, acho que é o que eles têm hábito aqui de fazer, algo bem educado, bem legal. E primeiramente vou comer aqui, trocar uma ideia com eles, daí volto aqui com vocês. Valeu! Aí, gurizada, acabamos de sair aqui do fornecedor. Acho que a gente ficou o quê? Umas 3 horas conversando ali. Foi um tempão.
A gente conheceu todo o warehouse, vocês já viram o vídeo aí. Mas foi bem legal. E ela é chinesa, né? E a gente chegou aqui, como eu falei pra vocês, ela tinha comida chinesa. E muito diferente, tudo muito diferente. Era bem bom, tinha várias coisas com camarão, coisas bem legais aí. Vou deixar uma foto em algum lugar aqui pra vocês verem. Mas daí tinha uma pata de galinha, tá ligado? Tinha uma pata de frango. Tinha uma pata de frango, meu. E que ele quis provar. Daí ele provou e pá, eu falei, pô, meu, tô de boa. Não tava afim de comer, tá ligado? E não tava com uma cara muito boa. E aí ele queria ficar empurrando pra mim, tá ligado? E ficou falando pra, pra ela que eu não queria comer, não sei o que. Dizou. No fim não comi. Mas ele comeu, acho que se arrependeu. E agora a gente tá indo pro hotel dar uma descansada, que a gente acordou 4 da manhã hoje. E depois a gente troca uma ideia e eu volto com vocês, valeu! Salve, salve, gurizada! Dia 2 aqui então. Ontem nem consegui falar direito com vocês a hora que a gente chegou aqui no hotel, porque, mano, a gente tava muito cansado. Eu fiquei trabalhando ali, mexendo nos anúncios por mais umas 2 horas depois que a gente chegou. E eu capotei, tá ligado? E o fuso horário, né, tudo ficou mexendo com a gente aqui. E gurizada, agora, hoje dia 2, a gente vai estar saindo pra correr, passar naquela lista toda de suppliers, de fornecedores que a gente montou, tá ligado? E agora a gente vai à caça, passar lá, conhecer eles e fazer toda aquela função, beleza? Então eu já volto com vocês. Aí rapaziada, a gente veio aqui no centro de Los Angeles também pra dar uma olhada, que aqui tem vários lugares que fazem wholesale. E mano, aqui é bem diferente de onde a gente mora lá na Flórida. Um caos aqui, parece cidade grande aqui, São Paulo, tá ligado? E bem diferente de onde a gente mora lá. Mas tem bastante coisa aqui. A gente tá numa área que tem um monte de joias, joalheria e pá. E estamos dando uma olhada aqui, mas é bem louco, bem diferente. Aí gurizada, olha que viagem. Eu não sei se vocês vão conseguir enxergar, porque eu tô gravando com a GoPro agora. Mas olha só, tem muita coisa de China aqui, mano, na cidade que a gente tá. Muita coisa. Aqui é Mandarim Plaza, lá tem outros, tudo aquilo ali tem coisa de China escrito. Todas aquelas coisas. Aqui tem um banco de China também. Mano, ali atrás, ó, ali atrás tem outro negócio de China. Lá tem mais coisa de China. Tá louco. Tem muito negócio de chinês aqui. E vamos ver agora, a gente tá indo ali pro primeiro supplier pra trocar uma ideia, ver como é que eles são e tal. Daí espero que dê tudo certo, valeu. Aí gurizada, agora dá pra ver melhor o que eu tava falando. Olha quanta coisa de China, mano. Que bizarro, não sei se tô na Califórnia ou em Beijing. Onde é que a gente tá? Você é louco, tem muita coisa de China. Aí gurizada, se liguem na praia aqui perto de Malibu. Muito da hora. Salve gurizada, de volta aqui então. A gente já voltou pro hotel, final do segundo dia aqui de viagem. Foi um dia bem produtivo e um dia de aprendizado, tá ligado? E a gente teve alguns problemas também aí com alguns dos fornecedores, porque aqui na Califórnia o Covid tá bem mais, bem maior, bem pior do que na Flórida, né? Então muitos dos fornecedores acabaram fechando pro público e fechando para outros business, aquela coisa toda. Mas foi um dia bacana aí, a gente acabou passando aí, como vocês viram, na praia de Santa Mônica aí também. Passamos de carro ali só, porque a gente pretende vir aqui com a família
aí eventualmente, né? Então deixar pra conhecer melhor as coisas quando todo mundo estiver junto. Mas é isso aí, gurizada. Mexendo aqui nos anúncios, ó, aproveitando que a gente tá aqui no hotel um pouco. E amanhã volto com vocês. A gente vai ter que acabar voltando mais cedo aí pra Flórida, justamente por causa do Covid. Mas eventualmente a gente volta pra cá e finaliza com os outros fornecedores. E é isso aí, gurizada. Tamo junto. Fala, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô de volta aqui na Flórida já, chegando no escritório. E obrigado se tu assistiu até aqui. Infelizmente não deu pra gravar muito mais coisa lá, porque o Covid tá bem ruim na Califórnia, né? Mas espero que vocês tenham gostado. Não esquece de te inscrever no canal se tu gosta de e-commerce. Olha a playlist que eu tenho aqui sobre e-commerce no canal, que tem vários vídeos que podem te ajudar, beleza? Tamo junto, me segue no Instagram e até